Olá, você vai ver no Fantástico uma investigação exclusiva. A saúde pública pede socorro. Numa ilha da Amazônia, um menino doente precisa ser transferido para Belém, mas o transporte não chega. Mas em outros lugares existem ambulâncias novinhas que nunca transportaram um único doente. Se precisar, não tem SAMU em Sapé. Hoje, se precisar hoje, não. Uma morte misteriosa e uma herança milionária em disputa. Qual a explicação para o mistério do campeão mundial de boxe que apareceu morto em Pernambuco? E por que Comefor está cada vez mais caro? Na Blitz do Prato Feito você vai saber como proteger o seu bolso sem fazer mal para o estômago. É logo depois do Faustão. A gente espera você. Até lá. Globo Natureza. Urutau. Ele é conhecido também por Mãe da Lua. Pássaro noturno, de canto triste, cercado de muitas lendas e mistérios. É difícil ver o Urutau mesmo durante o dia. Ele se camufla, se confunde com o tronco seco da árvore. Raramente se mexe. Assim se defende de seus predadores. Essa ave curiosa pouco abre os olhos. Consegue enxergar também por uma pequena fenda sobre a pálpebra. O filhote nasce com uma plumagem branca. Aos poucos, no ninho, aprende a controlar os movimentos e a se camuflar. Globo Natureza. Oferecimento Natura Ecos Castanha. Nutrição e força para a sua pele. E Forte Connect. Descubra razões para se conectar. Crédito para modernizar a sua empresa. Soluções para o dia a dia do seu negócio. E apoio e parceria sob medida para o empreendedor. Tem um banco diferente que liga tudo isso. Banco do Brasil. Todo da sua empresa. Danone. Eu vou falar de um assunto que eu adoro. Sabor. Esse sabor. A gente sabe que a Ativia funciona. Mas tem gente que ainda não sabe como que ele é gostoso. Era com você. Tudo bom? Tudo. Já experimentaram o iogurte Ativia? Não. Aqui cheguei. Iogurte, por favor. Muito bom. Ótimo. Parece que foi você que fez. Faça o desafio. Se você não gostar do sabor, a Danone devolve o seu dinheiro. Sabor é tudo, né? É. Coral Decor tem cores inspiradas em momentos da vida. Que tal viver momentos especiais em Paris? Compre e concorra a 10 viagens. Participe. Novo Chicletes Evolution. Primeiro, o sabor da fruta. Depois, a refrescância da hortelã. Começa de um jeito, termina de outro. Quer mastigar o mundo? Chicletes. Eles estão contando as horas. Vem aí o Salão Duas Rodas, de 4 a 9 de outubro no Anhembi, em São Paulo. Visite Salão Duas Rodas. Todo mundo está se preparando. Olá, eu sou o Marcos da Carglass. Você acha que esta trinca é muito pequena para causar algum problema? Um simples impacto na rua pode quebrar o para-brisa. Podemos ajudá-lo antes que isso aconteça. Se você for a uma loja Carglass, reparamos o vidro sem precisar trocar seu para-brisa. Injetamos nossa resina especial e em apenas 30 minutos o para-brisa recupera sua resistência. E você pode economizar até 5 vezes mais que a troca do seu para-brisa. E se você estiver seguro, seu reparo pode ser gratuito. Ligue agora mesmo para a Carglass ou pré-agende seu atendimento no nosso site. Carglass repara, Carglass troca. It's not you. It's me. I don't like you anymore. You have like really big eyes and that freaks me out sometimes. Thank you. Dois amigos. I'm emotionally unavailable. I'm emotionally damaged. Vão fazer o esperado. No emotions, just sex. Swear. Na comédia mais inesperada do ano. Não perca Amizade Colorida. Just sex. That never worked. Jamie's different. Does she have a penis? No penis. Then she's no different. Com Justin Timberlake e Mila Kunis. Amizade Colorida. Sexta nos cinemas. Cópias dubladas e legendadas. Hershey's apresenta Felicidade Segundo Hershey's. Hershey's é felicidade que derrete na boca. Experimente. Hershey's.
puro chocolate, puro Hershey's. Condições especiais e preços imperdíveis. Dias 23, 24 e 25, mega feirão de primavera unidas. Gol 2010 a partir de 18.990 no estacionamento ao lado do Play Center. Corra para a estação dos bons negócios. Amanhã, na sessão da tarde. Eu te falei, meu motor também é bala. Pegue uma carona com Queen Latifah e fique na cola de Gisele Bündchen. Táxi, amanhã, na sessão da tarde. E você não pode perder a estreia da nova novela das seis, A Vida da Gente.